Salve, salve família, começa mais um vídeo pra vocês. Hoje aqui, matando um ladrão aqui, ó. Acaba safado ali, ó. Sobrou dele, arranquei o pescoço dele aqui, ó. Vai estar a barriga e as pernas agora, a bagaceira. Isso aqui é os fatos dele aqui, ó. E nós vai dar 50 anos. E aí, Edu? Então, Calma aí, peraí, deixa eu abrir as canelas aqui. Oi, bate lá em pau, vai. deixa ele aparecer que ele vai ganhar o dele. Essas correias aqui é bom pra dar pizza. Rapaziada! Dá o like e se inscreva. O quê? Ei, bebê! Dá um salve aí. Dá um salve, Williano. Pega ele, ladrão! Salve, galera. Ai, mano. Tá? Como é que lá? Você vai tirar. Eita, peraí, William. Quase que eu me lascar. Não bate não, calma. Ei, lá, ele é meu parceiro, olha, olha. Tem o pescoço aqui, ó. Olha, tem o pescoço aqui, ó. Já, pé. Mas depois fazer a parte 2 do vídeo. Ih, ladrão, olha. Quer bom Que pra sobra de tu tosse. aqui, Quer bom pra tosse. ó. Se liga. Aí, família, depois nós faz a parte 2 do vídeo. Se não tiver chovendo, nós vamos fazer a fogueira ali. Esse é um pedacinho de carne. Arranquei o pescoço dele. Isso aí vai ser parte pra fazer o fogo. Aí, é pra se ligar. Arrancar o resto do fato dele aqui logo. Bora. Chega ali, apoio. Salve, galera. Salve, galera. Ah, não será isso mesmo. É isso mesmo. Arrancar o resto do pescoço, se liga. Olha o tempo. Bonito. Tá filmando não, Leandro? É mesmo, aí, olha. A canela dele aqui, é uma canela desse não é aí, ó. A canela dele pra se ligar. Aí, cachorro da mulher. Cadê o pau? Começando a chover, o tempo tá fechado. Começando a chover aí, ó. Ali, ó. Começando a chover. Não sei se dá pra vocês verem, mas tá chovendo. Quer morrer não, ó. Começando a serenar. Eita, frio! Morreu. Por isso que as polícias... Ele não morre não, daí. Ele é invencível. Vai molhar. Deve queimar a tela dele, tá? Então, Valeu! esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like e se inscreva no canal. Aí, ó. Aí, Lázaro, o que a gente deu aí, esse cabra safado. Valeu? Deixa o like aí, viu?